Gustavo na fogueira. Tá bom. Vai assar o marshmallow? Vou sim. Vai sim. Vou. Eu vi aqui tudo. Cogumelo na fogueira. Não é vi. cogumelo, é marshmallow. Marshmallow? Olha o tamanho da fogueira. Gente. E a sua fogueira? O palito ficou grande? Tá esperando pegar fogo bem? É sim. A pá pegou. Agarrou. Cuidado. Tem que vir desse lado aqui, filho. Vem aqui com a mamãe. Vem desse lado. Isso. Desse lado. Papai vai ensinar você. Olha lá, encosta de longe. Isso. Isso, de longe. De longe. Agora eu vou comer. Não, espera que tá quente. Tem que esperar um pouco, filho. Pega fogo. Ah, não pegou. Porque tá muito forte o fogo. Não. É assim, mano. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá quente, filho, tá quente. Esfrie. Ah, Espera esfriar. senhor. Agora senta lá na sua cadeirinha e espera esfriar. Mas senhor já, mãe. Tá delicioso? Para delicioso. Tá delicioso. Pronto, agora a mamãe vai fazer um pra mamãe também. Olha lá, o papai tá fazendo também. Tá delicioso. Tá delicioso.